Katsuki, Katsuki. E Gazi Katsubu. Ei! Demare! A vocês! Para uma das chungas, você está casada com o Wando! Milhade! Quando já chunga, irmã, já chunga. Para uma das chungas, você não faz táxi? Não, Brash! Eu vou táxi, eu vou jogar o dongo fanha. Mana, é tudo bem, goleza. Cavazo, ruma burava. A boa ruma, o olibi saranga. Sadepa, é malon ruma, nem vai em runicao. Não ganhou mais. E aí, meu irmão, não vai se ir. Voilà. Eu vou na Razimbi. Mami não manda nenhuma gutsu. Ok, eu sou usa uma barra. Uma barra é o Rosati. Eu vou na Razimbi. Eu vou na Razimbi. Eu vou na Razimbi. Eu vou na Sazante mpina beni ila ujo ntinaranga. Pina beni avora jana. Nzima pashie. Bansi maisha. Sawe wewe ngufanyo taksi. Mtuwa miniketu mungo ifungo. Damina daria. Ngarso mingima bena wandu. Kaja zaabu. Mina abidi mpashie. Dawe haundami. Sidamina towe fikira. Rungu wanungu ambao. Wanajinga. Inarfanya tatibu. Rivoti mzima ende. Aya. Abongena rivoti. Minha bolsa de voto. Nsundi hana voto quando eu fui no táxi. Anso de remale fumo a mim. E vengo me eme, anso de voto. O baba sanguizo nyangu, na rena brungo de voto. Ava minso de voto guanzima. E cas jazavo, nar parmista, a javo timzima. Emda fomba huma, ue canivenze, ata. Bahi nar parmista chunga uaje. Mista! Não! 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 Buzi tijiza tumiza radaru heda iho. Afadisi ya minja diwaza. Make more tell. Make more. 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 Abu banki more tell. Abu hafu. More. More. More tell.